Aqui eu tenho um casal aqui, ó. Lutino versus Silvestre. O filhotinho só sai canela. Vou estar mostrando aí o filhotinho. Já me dei um filhote. Tá mostrando aí no vídeo aí. Filhotinho Silvestre com Lutino. Eu tenho um filhote aqui, ó. Coloquei anilha nele hoje, ó. O bom, quem foi anilhar a calopsita, tá anilhando aí os filhotes aí, pelo menos aí com 6 dias de vida. Tá aí, filhotinho anilhado aí, ó. Cacilda da minha cidade, Campo Grande, estado de Mato Grosso do Sul. O que você registra aí para aqueles que são amantes de calopsita?